Conhece alguém que tenha casado com uma catorzinha? Pense um pouco. De certeza que sim. São muitos os casos que todos nós conhecemos e permitimos. E você, faz alguma coisa para mudar isso? Não deve continuar a fechar os olhos a situações de casamentos com crianças. Deixar que uma menina se case ainda criança e que tenha filhos antes dos 18 anos, não dá para aceitar. Tolerância zero ao abuso sexual da criança. Não dá para aceitar! Fale, denuncie à polícia ou na escola. Uma iniciativa do governo de Moçambique e parceiros, coordenada pelo Ministério da Educação.